Bora, Rafael! Conta pra mim como foi essa volta. E aí? Como foi? Olha, foi bom. Como andando? Foi bom. Eu corri mais da metade do percurso. Uhum. Depois eu comecei a ficar um pouco cansado. Aí eu comecei a fazer caminhada com corrida. Caminhada e corrida. Eu terminei agora. Você foi bem, deu uma hora. Quase menos, né? Deu 56 minutos. É, achei que ia dar por volta de uma hora. Foi ótimo. É. Continua caminhando e aí vamos alongar um pouquinho. Ok.